dia 5 agora faz um ano, né, que esse crime ambiental ocorreu e pouca coisa mudou. A água ainda para nós é uma incerteza, que é o nosso bem maior, que a água, né, mulher, energia, não só mercadoria, mas aqui na vila elas estão sendo tratadas como mercadoria, né, estão inclusive nos tirando o direito universal de termos uma água potável. A questão da comunicação ainda é muito precária. É, nós não conseguimos entender esse perfil. É, os projetos, né, de recuperação, de APP, das nascentes também ainda estão no papel. Então, o que mudou, mudou para pior. Principalmente no aspecto do ser comunidade, do nosso modo de ser caboclo. A Samarco insiste em falar que foi um acidente. Para nós, os atingidos, foi um crime ambiental sem precedentes. Uma tragédia, um crime já anunciado. Logo após a lama, sumiu todo mundo e agora, acho que é com a fissura do surf, que a onda é muito boa, todo mundo está voltando. Semana passada já tinha já um monte de gente pegando onda, uns conscientes, outros enganados, entendeu? Não sei se ainda tem gente enganada, né? Sempre tem inocente no processo, mas eu mesmo tenho caído aí, tenho sempre pegado onda, consciente que a água está suja. Eu pego onda, consciente que não é bom. Meus filhos, eu não deixo nem ir na praia, não estão indo. Eu vou porque eu gosto de pegar onda. O que que mudou? Mudou para pior. Porque antes nós tínhamos uma comunidade. Hoje nós não temos mais uma comunidade. Hoje a minha comunidade, ela tá rachada. A gente fica se perguntando se o rio da minha infância, da infância do meu pai, não vai ser o mesmo dos meus filhos, né? Então foi nos tirado o que é de mais precioso, sabe? Porque o rio, ele não é só um curso de água ou um corpo hídrico. Ele é uma extensão de cada regenciano, de cada nativo, de cada morador. A gente luta pelo direito de ter a nossa água, a gente luta pelo direito de ser ouvido, de ser reconhecido como atingido. Nós estamos lutando para a nossa comunidade não ser partida. Nós precisamos resgatar o que é coletividade. A gente precisa entender e nos fortalecer que essa lama maldita, ela poluiu o rio, mas ela não vai poluir a nossa alma e nem nosso espírito de guerra. Duas vezes na Santa Casa, daí a minha segunda vez que eu fui, o médico chegou e perguntou se eu estava bebendo água direto, água da torneira, no caso. E eu falei, sim, bebo. Ele, a senhora não tem condições de estar bebendo água mineral? Só por aí dá pra gente saber, né, a moral da história. Se ele perguntou se eu tenho condições ou não de comprar água mineral, é porque ele sabe que a maioria dos casos que está dando entrada é por causa da poluição, da água que está suja. Quando a lama chegou aqui, as comunidades ficaram de 5 a 10 dias sem água. Sem água, que Colatina, é importante dizer que, assim como o governador Valadares, é um município de 120 mil habitantes que tira água diretamente do Rio Doce, né, para utilização. Então, se não tem o Rio Doce, a cidade fica sem água. E a gente ficou de 5 a 10 dias sem água. Mas nós que bebemos a água, a gente que não tem condições de estar comprando água mineral, a gente também querendo, a gente é prejudicado, a gente está sendo prejudicado, que não é todo mundo, entendeu? Eles não, a mim, a população que eu sabe, eles não deram nenhuma satisfação, nenhuma explicação, nada, e pelo jeito não vão fazer nada, né? No período de filas, né, para pegar água mineral, a gente observou de tudo, né, de violência, de deslocamento de profissionais da área da saúde, da área de segurança, para servir água. É importante dizer que, assim como o acordo foi construído, elaborado sem nenhuma participação dos atingidos, né, sem entender de fato a realidade pós-crime, né, porque isso você só tem a partir da consulta e da organização dos atingidos, né, o cadastramento, o benefício, também ele, né, os padrões de pescador, de agricultor, também são todos construídos conforme
as categorias da empresa. Samarco contamina a água e passa a conta para os atendidos. A Samarco contamina a água e passa a conta para o atingido. Aqui, esta linha é para dar um recado para o mundo de que este modelo não é sustentável. Por quê? Ele agride o meio ambiente, danifica o meio ambiente com toda a biodiversidade. Ele gera desemprego. Eu botei espuma aqui dentro, ela virou isso aqui. Enchi o copo até na boca. Ela secou e virou esse barro. Pontal de Piranga, Barra Seco no Suquara e Barra Nova de Campo Grande, Nativo, Meleira, tudo. Matou siri, caranguejo, sururu, tudo. Não somos reconhecidos. Estamos aqui para divulgar a verdadeira realidade. Na praia não existe lama, existe areia, né? Apareceu isso lá depois que a lama chegou. É uma forma de gritar para o mundo inteiro que passou-se um ano e o crime vai acumulando. Ninguém preso, mas ainda pior do que isso, ninguém não estão reparando o mínimo diminuir o sofrimento das pessoas. Que a proposta, que o acordo que eles fizeram é um acordo injusto, é um acordo excludente, porque não considerem meu respeito. Do plano e muito menos agora da execução do plano deles. Vou apresentar isso também para os governadores. Aqui em Cachoeira Escura, a gente está passando com a nossa marcha. As pessoas estão se unindo à marcha, estão recebendo a marcha e também algumas pessoas estão se incluindo a ela e vão marchar com nós até Mariana. Quero mandar uma recada para Samar. Ela toma vergonha na cara e vive ajudar a gente aqui de Cachoeira Escura. Toma vergonha na cara e ajudar a gente. Tem muita gente aí que fez inscrição e a receberam dela. E até hoje, ela falou que vive estar aqui no nós aqui, até hoje ela não veio. E agora eu mando esse recado para ela.
que pelo amor de Deus, vê se ela vem aqui para ajudar com a cachoeira escura, a cachoeira escura precisa. Replantando o que aquilo que a Samarco não fez. É isso que ela devia fazer, colocar o prejuízo no lugar e pagar pelo prejuízo que ela nos deu. Só deu prejuízo para nós queremos justiça. Aqui porque eu acredito de verdade que existe um crime ambiental cometido e a gente tem que lutar pelos nossos direitos como sociedade. Por isso que eu estou aqui acompanhando a marcha, estou dando essa força para a galera também, para a gente unificar forças e esforços. Né? Já tem um tempo aí que eu venho me aproximando do MST, agora do MAB também. Realmente eu acredito que a gente que tem uma possibilidade de poder comunicar um pouco mais, a gente tem que ceder nossas vozes aí para as lutas do povo. Eu acredito muito nessa luta e estou junto com eles aí. Cara, vamos caminhar. Só quando a gente caminha junto, a gente transforma. Então, chamar a galera para caminhar junto. Os atingidos estão aí mostrando seu valor, a sua força. Mas a sociedade tem que entender o papel dela também. Para a vida! Não para a morte!
aqui na cidade de Barra Longa e da comunidade rural, que a Samarco só anda atropelando os direitos de cada um de nós. Todo mundo ribeirinho da cidade, que mora lá no alto, que mora aqui embaixo, atingido por eles. Porque as crianças respiram esse ar poluído deles. Eles não têm vergonha de dizer que está ajudando a cidade. Eles não têm vergonha de dizer que está vazio com a população. Só a baixaria deles. Nós temos que ter caráter. Encarar a cara deles. Ver na presença deles, na verdade. Que eles não têm verdade. Para chegar perto da comunidade. Ô, gente, eu te prejudiquei vocês. O que você precisa? Eles não têm esse caráter. E nós estamos aqui sofrendo. Sou vizinho da Ferrovia Carajás, que tem uma extensão de São Luís para Paraupebas, no Pará. E a nossa luta lá não é diferente da luta, né, desse povo aqui de Minas e Espírito Santo, que a Vale tem empreendimento inclusive fora do país. E onde ela passa, ela deixa destruição, deixa angústia para as famílias, prejuízos enormes, e pouca coisa é feita em relação a isso. Uma praça que a gente está vendo aqui, reconstruída, isso aqui, diante do estrago que a lama da Samarco deixou, né, no leito do rio, isso aqui não é nada. Eu acho que o mais importante é a dignidade das pessoas. Porque a vida das 20 pessoas que se foram soterrado pelo lamaçal da Samarco, não tem obra no mundo, não tem praça no mundo que recupere. Muita animação, muita energia que acabamos de chegar da nossa marcha em Mariana. Vale dessas lágrimas, Samarco, dessas lamas, o povo não esquece, Mariana ainda chama. Vale dessas lágrimas, Samarco, dessas lamas, o povo não esquece, o Rio Doce ainda chama. Um ano de lama, um ano de luta, de recuperação da bacia do Rio Doce e de reconstrução da nossa vida. Por isso, os atingidos e atingidas pelo rompimento e em solidariedade marcham, desenhados pelos pés dos velhos caminhantes que plantaram na história as sementes da esperança. As marchas alimentam grandes ideais de justiça e coletividade. É o momento de denunciar as atrocidades daqueles que só visam lucro, causando sérios efeitos sobre a vida do ser humano. Marchamos porque a história já nos provou que a dor, a fome, a miséria e a opressão não são eternas e que é preciso lutar para conquistar a igualdade de direitos. Um povo esperando é escravo, mas um povo andando é povo que reage e que resiste. É a voz que constrói um mundo melhor. Quem marcha, marcha para algum lugar. Marchamos de Regência Mariana para denunciar o crime da Samarco, Vale e BHP e exigir os nossos direitos. Venham todos, é preciso lutar. Todos devemos lutar e nos organizar para garantir a reparação dos nossos direitos e melhores condições de vida. Marchamos juntos, com passos firmes, na busca da reparação dos nossos direitos, reconstrução da nossa vida e do nosso e do meio ambiente de toda a bacia do Rio Doce.
Vale dessas lágrimas, Samarco, dessas lamas. O povo não esquece, Mariana ainda chama. Vale dessas lágrimas, Samarco, dessas lamas. O povo não esquece. Essa acabou com tudo, entendeu? E causou maior dano em toda a região, principalmente lá em Campo Grande, Barra Nova, matando todos os caranguejos, todos os peixes. A praia foi atingida. Inclusive, eu tenho até minha neném que está aqui, ó, cheia de machucado, deu uma boia aqui, ó, que olha a perna dela, como é que está. Minha família toda assim, ó, aqui, ó, na perna, olha. Isso é tipo uma queimadura. E eu também, a perna toda atingida, lá, a marca lá na perna. No meu rosto também tem atingido. Aqui ó, também, ó. Meus braços, a minha filha também. Nós não temos como sobreviver mais, porque essa marca acabou com nós, entendeu? Nós, pescadores, estamos passando maior dificuldade, porque na mesa do dono da Samar, não falta o pão para os filhos dele comer, não falta o leite para os filhos deles beber, não falta comida para os filhos deles comer, nem para eles. Agora, para nós, pescadores, falta. Nós somos pescadores. A gente foi atingido pela Samar. Essa lama atingiu tudo quanto é lugar, matou os peixes, os caranguejos. Como é que a gente vai viver, gente? Aquí hubo un supuesto accidente que al fin y al cabo es responsabilidad de la empresa, porque lo vierta o sea un accidente, tienen que tomar todas las precauciones necesarias para que esto no suceda. Ahora, las luchas que han implementado estos colectivos, que por lo general son gente humilde, tienen mucho valor. Pienso que toda persona que se una, toda organización social que quiere apoyar un proceso de estos es muy bueno. O que que eles viram? Que tinha muito alumínio, chumbo, mercúrio, cádmio e arsênio na lama. E o que que eles podem provocar? De forma aguda, é uma reação aguda do sistema gastrointestinal por causa da quantidade de metal que chega, né, no estômago, intestino, então vai causar náusea, vômito, vai destruir aquela mucosa. Se for em grande quantidade, esse metal pode causar distúrbios neurológicos na hora, a pessoa vai ficar sem consciência, vai alterar a sensibilidade, convulsões, entre outras coisas, a longo prazo. Isso pode depositar, causando em diversos tecidos, nas glândulas, por exemplo, pode diminuir a atividade da tireoide, no cérebro pode ir dando demência ao longo do tempo também, diminuir a memória, causar depressão, transtornos de ansiedade, nos ossos, nas articulações, no sistema cardiovascular. Pode depositar no coração, atrapalhando a função do coração e causar uma insuficiência cardíaca mais tarde. Então, assim, na verdade, tem que se estudar a longo prazo para ver o que vai ser causado, mas existe uma variedade muito, muito grande de metais e de sintomas que podem causar. Meu nome é Giovanni Krenak, pertenço ao povo indígena Krenak, no município de Resplendor, Minas Gerais, comunidade que foi atingida, foi afetada, foi estraçalhada por esse crime cometido pela Samarco, né? Vale e BHP. Após um ano desse acontecimento, nosso povo ainda procura entendimento para as coisas, para tudo que aconteceu. Porque pela primeira vez a gente deixou de praticar, né, os rituais sagrados do povo que é feito no rio. E isso é a coisa que mais tem sido difícil de assimilar e de aceitar. E a maioria das pessoas não entendem isso. A empresa não entende isso. A empresa entende que ela chega lá e ela bota um caminhão pipa para poder atender, por causa que o rio tá poluído, e acho que vai resolver o problema ou do povo indígena ou dos pescadores. Mas não, a gente não entende dessa forma, a gente está denunciando, a gente vai protestar, a gente vai reivindicar o direito. O povo entende que o espírito do rio está morto.
Hoje nós estamos fazendo feijão, arroz, carne cozida e beterraba. E abóbora. Abóbora. Abóbora do Norte de Minas, né? Já das hortas do MAB, da Mandala, que é o Paz, nós estamos trazendo, né? E aí o sabor de carinho. É. Bem feito no tempero também, né? O tempero dela é maravilhoso. Vou embora e vou com saudade. Olha lá se eu volto. Vou analisar tudo, é um conjunto, né? É tudo. Sem alimentação ninguém consegue fazer luta nenhuma, né? Eu acho que faz parte dessa luta. Né? Ver o que esse povo tá representando aqui nesse movimento, nesse ato tão lindo. É uma emoção muito grande, é muito bom. A gente está compartilhando aqui com as pessoas atingidas aqui, que foi um povo que tão sofrido quanto a gente, mas eles mais sofrido ainda porque perdeu suas famílias, seus entes queridos. Né? É uma coisa assim que é emocionante. Eu até choro, me emociono muito mesmo. Quando houve a tragédia de Mariana, eu vi as reportagens na televisão, eu chorava muito, a todo instante mesmo. Era como se fosse uma pessoa da minha família que tivesse naquela tragédia. E hoje estar aqui, né, junto com gente do Brasil todo, é muito bom. É bom demais mesmo. O MAB está nos proporcionando um presente que seria lá no Vale das Cancelas, lá no município de Lamarão, seria a maior usina de rejeito do mundo. Então, essa missão que o MAB está nos orientando e com os grupos de base que nós estamos criando lá no Vale das Cancelas, nós já estamos com 13 grupos de base formados e já tivemos o convite de mais 4 grupos de bases para ser formado. Então, nós estamos caminhando para uma cultura diferente deles, orientando qual a importância de cada geraizeiro tem. Então está sendo simplesmente maravilhoso. O MAB é uma coisa muito importante na nossa vida. Quero deixar essa mensagem para quem não conhece, é uma família muito boa. Unir a essa família é muito bom, gente. É bom demais. Nós pedimos que para as pessoas que não vieram, independente do motivo que seja, que façam uma força para eles estarem nos próximos encontros. Por quê? À medida que a gente vai aprendendo, a gente vai trazendo mais coisas boas para as pessoas que a gente mora nos lugares. Saudações, galera, nós somos da Falamansa e a gente está aqui hoje em Mariana, um ano após a tragédia, uma tragédia ambiental do nosso país, que não é uma tragédia de um dia só, é uma tragédia que dura um ano e vai durar tantos outros. E a gente, é claro, como cidadão e dentro do nosso trabalho, desde o início a nossa busca na música foi sempre fazer o bem, através das palavras, através do que a gente fala, seja falando de alegria diante das dificuldades, seja falando de fé. E a gente, é claro, entende como usar a nossa música para uma forma de consciência ambiental também é um braço, uma extensão de fazer o bem através da nossa música. E eu acredito que quem faz o bem recebe pessoas tentando fazer o bem também e buscando coisas boas. Pra gente é nada mais do que o que a gente sempre buscou a vida inteira, que é fazer o bem através da nossa música. No momento, né, você ter que fazer algo grande num momento tão difícil, né, num momento de desastre, assim, é sempre negativo, é claro, mas é bom também ver a positividade na esperança das pessoas, nas pessoas que estão aqui dispondo do seu tempo, dispondo, né, da sua luta individual para lutar coletivamente. E a gente tem esse intuito também. Aqui, acredito que a Falamansa deixa de ser uma banda, só um conjunto, e passa a ser três pessoas, três cidadãos
lutando tanto quanto vocês, quanto quem está lá embaixo, e tá lá, estar lá embaixo também para a gente é motivo de honra, saber que a gente está continuando passando a nossa mensagem de, do bem adiante. Então a gente é atingido pelas barragens no Brasil inteiro e fomos atingidos pela lama da Samarco, que foi até lá no, no mar do Espírito Santo, e aí a gente perdeu muitos dos direitos, o direito à casa, o direito à terra, o direito ao trabalho, o direito ao acesso à água de qualidade. A gente perdeu uma série de direitos. E a PEC 241 e a cambada de medidas que o governo Temer está fazendo agora são cortes de direito para toda a juventude, cortes de direitos para todos os trabalhadores e mais cortes de direitos para os atingidos por barragens. E a gente falou assim, ó, não podemos deixar de ir lá, falar que a luta da juventude que está ocupando as escolas é também a luta nossa do movimento dos atingidos por barragens e a luta do povo que está no campo, na cidade. E o que nós mais temos é que somar força e unificar essa luta. Quem luta? Educa! Luta? Educa! Quem luta? Educa! Nas ruas, nas praças, quem decidiu subir, aqui está presente o movimento estudantil. Nas ruas, nas praças, quem decidiu subir, aqui está presente o movimento estudantil. São os seios da morena flor do seu ipê, que vive sob as gameleiras, pés de ginipapo junto de você. Eu sempre vejo o slogan "Somos todos atingidos". Eu quero dizer que eu fui muito, muito atingido. Eu fui criado às margens do Rio Doce, em Governador Valadares, onde eu passei a minha infância, um pedaço da minha juventude, onde eu sonhei os meus primeiros sonhos. Eu era criança e ia com meus amigos para dentro do Rio Doce. E uma das nossas diversões preferidas era ficar dentro do rio, segurando nas canoas, que os pescadores amarravam naquelas grandes árvores, às margens do rio. E hoje, vendo toda essa tragédia que se abateu desde aqui Mariana até o Espírito Santo, passando pela região onde eu fui criado, eu digo sim, eu fui muitíssimo atingido por essa tragédia. Cortou muito fundo no meu coração. Toda oportunidade que eu tenho de estar junto com essas pessoas, de me prestar meu apoio, minha solidariedade, o meu sentimento, toda oportunidade que eu tiver, vocês podem contar comigo. O mínimo, eu sei que é pouco, mas eu faço isso de coração. Estamos todos juntos, eu estou com vocês, podem contar comigo, que a gente espera que um dia aquela canção que eu cantei, ó meu rio doce, doce são os seios, na morena boca, cor do seu inteiro, ela seja cantada ainda com a mesma alegria que eu canto, eu sempre cantei pela vida fora, e não com esse cenário de tristeza, de desolação que a gente percebe ao longo do nosso rio. Um grande beijo para vocês, tamo junto. Atingida é como a pessoa que mora e vê a lama, que desvazou tudo, que derrubou tudo. Acho que é triste, né? Uma pessoa que foi atingida por meio da barragem, algumas morreram aqui em Mariana. Atingido por barragem é quando a barragem estoura
e atinge as pessoas. O atingido, ele pode se considerar como um ou pode ser mesmo. Ele é atingido por uma barragem. Atingido é a gente que foi atingido por barragem. Não. Passa lá. Não sei também. Um montão de barragens. Mineradora que... É, ela... Bom, só dizem que cometeu um acidente, mas pessoas, e eu não acho, por causa que ela sabia que a barragem não ia conseguir suportar uma quantidade imensa de minérios. Então, mesmo assim, para ganhar dinheiro, eles fizeram tudo. Não se importando com a vida de pessoas inocentes. Tá. Essa barragem estourou por causa do Samarco. E por isso, o Samarco, depois que a barragem estourou, ela não fez nada. Um monte de pessoas morreram e ficaram sem desabrigadas. O rio sem vida. E o Samarco não tá nem aí pra isso. Lamento vocês aí. A gente tem que chegar nas suas frentes e ver que pelo mínimo salário que vocês estão recebendo, tem a capacidade de colocar as suas caras para bater por causa dos grandes que estão atrás de vocês escondidos. Porque tem funcionário de Samarco colocando a população contra nós atingidos, que perdemos maridos, família. A gente não somos responsável. Meu marido que faleceu não é responsável pelos 13 mil desempregados, não. Quem é responsável pelos 13 mil desempregados são os chefões que estão atrás de vocês aí, ó. Será que se vocês perdessem as suas vidas aí, a sua esposa amanhã estaria do nosso lado? Lamentável, né, gente? Enquanto nós pagamos a tarifa mais cara do Brasil, essa empresa tem ainda subsídio com a energia elétrica, assim como seus cúmplices, que é o governo de Minas Gerais, que é o governo do Espírito Santo e que é o governo federal, que tiver a cara de pau de fazer um acordo, onde o criminoso que vai dizer o que vai fazer com as vítimas. E é por isso que nós estamos nessa marcha Diligência Mariana, para dar um basta a um ano de impunidade. Chega de crime, acordo que bota criminoso, cuidar de vítima é bandidagem, nós não podemos aceitar. Disseram também que o custo das 20 vidas, que o custo da destruição da bacia hidrográfica do Rio Doce, que a poluição do Oceano Atlântico vale 20 bilhões. Isso é um absurdo. Precificaram o maior crime ambiental por preço de banana, porque quem vai pagar a conta são os atingidos, a sociedade e a natureza. A lama impregnou não só nos nossos corpos, mas na nossa alma. Por isso que dá essa frase: tomamos banho, mas a lama não sai, porque ela está impregnada na nossa alma. E eu acho que jamais vai sair.
povo da água. Somos o que somos, muitos! Que somos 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 Não apaguem nossas memórias! Não apaguem nossas memórias!